Salve galera, iniciando mais um vídeo para vocês aqui do Baga de Frentes. Agora vamos mostrar um pouco das naves que estão aqui no segundo lote, na parte de cima do evento, que também tem muito carro top, muito carro bonito. Tô agora de frente, olha só, Golfão GTI aí. Vamos mostrar as naves que estão reunidas aqui para cima. Bora! Olha aí, Golf GTI. Nu, lindo. Rodona 20, show, tetão. Cê tá doido, olha só. Sem palavras, a interna desses carros é um sonho, realmente. Polozão, nas rodonas da Outlander. Ei, essas rodas aí estão causando, hein? Galera montando e fica perfeito demais, projetão. Rodona original, por enquanto só tem original, certo? Logo, logo, alguma empresa aí já vai lançar algumas réplicas dessas rodas que estão causando demais. Os projetos realmente estão ficando muito bonitos com essas rodas. Olha, olha só. Que dia lindo. Esse aí, vocês que me acompanham já conhecem. Nosso parceiro Felipe aí também. Agora sim, baixou o carro, tá colando nesse evento com nós. Mais um apaixonado. BMzona. Cê tá doido, olha aí. Tetão, interna caramelo. Rodona 20. Cê é louco. Perfeita demais. Demais mesmo, olha aí. Tetão levantadinho. 328. Pra quem não sabe, a minha é 320. Essa aqui é mais violenta, tem o tetinho, muito top, linda demais. Tiguanzeira também, baixa, rodona da Mercedes. Rapaziada, aí tá causando demais. E essa aí é do Dudu lá da Surfistinha, também fez a interna agora branco gelo, que ficou coisa linda de ver. Olha essa interna, e foi pintada, tá? Ele fez a pintura da interna aí. Linda, linda demais. Olha, olha o que que é isso. O que que é o serviço do cara. Rodona 20 da Volvo. E show. Saveirinha também que ele montou. Montou na fixa, Saveirinho. Na fixa, rodona 18. Foi correria, mas terminaram aí pro eventão. Teve que fazer no capô aí, ó. Mecânica erguida até onde dá. Cê é doido. O guri tem o dom mesmo. Um projeto mais doido que o outro. Me admiro, não tá com som, certo? Não deu tempo de montar ainda, mas sonzeira é com eles também. Jetão nas 20. Nosso parceiro faz a suspensão lá. WM Suspensões, quem ainda não segue, corre lá, que esse aí domina nos projetos também. É cada projeto doido que os homens lançam lá na firma. Dá pra vocês terem uma ideia pelo carro dele já, olha aí, ó. Jetão nas 20 encostado. Ele que montou a saveirinha aí também, dos guri. Interninha. Muito top. Olha essa traseira. S10 do Neto, também sempre presente. Não tem, né? Olha só, marronzinha, primeira marrom do evento aí que eu tô vendo. Pra mim, das S10, a cor mais doida que tem. A não ser que alguém vá lançar uma vermelha, aí já é um papo diferente. Mas essa cor pra mim tá top demais. Na fixa, rodona 22, aquela sonzeira. Ei, vem aí, vamos mostrar ele pro canal. Salve, salve, irmão. Ó, esse aí é o brabo, dono dela. Você tá doido? Porta aberta aqui, olha só, que projeto, hein, meu amigo? E ainda tem aquela sonzeira. Ei, fixa nas 22, né? Fixa nas 22, Levi. Você tá doido. E pra rodar, como que é? Liso. Liso? Liso. Olha só, se o homem disse, tá dito. Ué, nas 22, fixa. Para-barrinho sofre. Para-barro sofre, mas não tem, né? Não foi tem. Feito pra tomar, né? Foi exatamente. Feito pra isso. Foi feito pra isso. Você tá doido. Muito top. Parabéns. Parabéns. Muito top, carro.
Foxzinho também, rodona original do Jetta, pelo que eu tô vendo. Ficou exclusivo. Golzão. Corolão branco. Ei, que carro, hein? Muito top também. Primeiro do evento e gostei demais, chamou atenção. Golfão azul. Olha essa Kombi, caraca. Encostou no chão. Eu falei pra vocês, rapaziada, não tá de brincadeira. É um projeto mais doido que o outro. Sonzinho. E é o mesmo papo que eu mandei agora há pouco. Já imaginou juntar a galera, sair pro rolezão, todo mundo reunido junto aí, dentro de uma nave dessa? Cê é louco. Vou mostrar o lado de lá. O lado de lá vocês vão conseguir ter uma noção da altura que ela tá. Olha aí. É baixo. Encostou. Top. Mago Pneu, se eu não me engano, é lá do Rio Grande, se eu não tô enganado, é de lá, olha só. Já pensou se trabalhar no teu dia a dia aí com um carro desse? Montado, suspensão, roda. Top demais, galera da Garagem Extreme de Jaraguá aí também, representando no standzinho ali embaixo. Você tá doido. É muito carro. É lá, aqui, pro outro lado, lá em cima. Todo canto. Todo canto é nave top. Olha o brilho desse preto. Preto é uma cor muito linda, ainda mais quando o cara mantém assim, ó. Estralando no brilho. Saverona azul. Cê é louco, cara. Uma exclusividade atrás da outra. Olha aí. Azulzona na Surf 18 e chão. Não sei não, mas não é, eu tô achando que não é original essa cor não. E é pintada, tá? É pintada. Eu acho que é o azul da Saveiro G7. Nu. Vamos ver o que tem de som ali. Olha só. Que kit. Que kit, que kit. Linda demais. Peugeotzinho também, marronzinho. Corzinha marrom tá dominando. Simples e objetivo e ficou lindo demais. Golzão bordô, da cor do golzão que a gente tinha antes, olha aí. Rodando 18. Mesma cor, pra mim. E voltando aqui pra pista de novo, olha só o que eu encontrei. Olha essa S10. Cê tá doido. Encostada no chão. Nas 22. Muito baixa. Ah, olha quem eu encontrei aí, cara. Não. E aí? Salve. Adivinha o que eu tava falando agora há pouco? Da estrada lá. Esse aí era o dono da estradinha que eu mostrei agora há pouco pra vocês lá nas fixas 20. Olha aí. Que nave. Top. Quem que é o dono da S10? Vamos falar um pouco do carro aí. Salve, irmão. Tudo certo? Bom? E aí, cara, que suspensão que você tá usando nela? Suspensão a ar. Suspensão a ar. Isso. Tá colocado as bolsas de caminhão, gomada, né? Sim. De meia atrás. De meia atrás e de 10 na frente. Isso. Nossa, que trampo, hein? Caraca. Olha aqui. Rapaziada, olha só. Quanto tempo de projeto pra chegar aí nessa altura? Cara, faz 3 meses que a gente começou, ainda não terminamos ela. Não terminou, mas veio na rodagem já. Veio na rodagem, olha aí, ó. Samba, ali, representando. Rapaziada, bastante acostumado a montar nas fixas aí, né? Mas é difícil ver na ar. Na ar, ficou um esculacho. E como que é pra andar na ar com ela? Fica top? Ficou bem confortável. Fica top? Foi usado os amortecedores traseiros, tudo original, então ficou bem boa. Bem boa mesmo. E caixa de roda, essas coisas, teve tudo que feito. Tudo, né? Caixa de roda, dianteira ali, subiu uns 10. Caçamba minutos. Ficou como? Caçamba a gente só cortou por enquanto. Só cortou por enquanto, vai fazer os acabamentos. O que importa é que já deu boa rodagem. Quantos quilômetros fez até aqui? Foi 500.
500 km aqui já. Show, top demais. Parabéns pelo projeto. Valeu mesmo, irmão. Valeu, valeu. Acompanha nós lá. Valeu, valeu. Olha só. Mais um polozinho montado. Não sei qual é essa roda, mas com certeza é uma OM e ficou lindo demais. Cara, vocês viram só a altura daquela S10? Cê é louco. Pickup cars também, tá tendo bastante aqui no encontro hoje. Muito top. Olha a cor desse Gol. Caraca, eu acho que é o único aqui. Na verdade é o único Gol que eu já vi dessa cor. Que top. E tá zero, hein? Acho que o cara fez há pouco tempo essa pintura aqui. Não tem um detalhe. Muito bonito. BBSzinha. Fechou. Fechou o kit. Salve, galera. Nem engole nada, quase. Você é louco. Golfizão do Jean também. Esse aí representa. O gurizão é apaixonado por carro igual nós. Já tem vídeo no canal dele. Foi gravado o Civic. Agora ele tá de golfão aí. E muito, muito bonito. O cara é enjoado mesmo. Cara, tá rolando agora a premiação lá na frente. Estão fazendo a premiação dos carros do evento aí, destaque. Mas é muito carro bonito, não tem como escolher. Na verdade, realmente não tem como falar, ah, esse é o meu preferido, aquele. Todos são muito top. Galera, tá representando cada vez mais carro diferente, carro exclusivo e bem montado. Daquele jeitão que a gente gosta, lataria, tudo bem, bem montado mesmo. Olha aí, picapzona Corse. No primeiro vídeo ela tava coberta, que eu gravei pra vocês. Ele ia apresentar lá hoje e tá aí, ó. Linda demais. Jetazona Variante, daquele jeito, rodona. E esse aqui é lá de São Paulo, do Ti Ramos. Galera aí que conhece vai lembrar. Fixazona braba de rodagem, hein? Já foi pra Brasília, já foi pra tudo que é canto aí nesse Brasilzão. Essa Saveiro também aqui de Santa Catarina, projetão top demais. Polozinho também nas Manhattan 18. Você tá doido, muito carro bonito. Essa BM. Essa BM também. Lucas Soller diretamente de São Paulo. Roda Hot Form, para-choque M3 dianteiro, traseiro, spoiler lateral. O cintozinho também, gostei da ideia, olha aí, ó. Ele pintou e cinto, ficou muito, muito da hora. Muito top mesmo. E aqui é o stand dos brabo, olha aí, ó. Só nave. Civiczão nas 20 do Rafa Meira. Polozão encostado no chão também. Outlander. Caraca. Ricardinho, você está passando dos limites. Olha aí, BM Zona também. Braba, braba demais. Eu falei pra vocês que a rapaziada tá representando demais nos projetos, olha só. Olha essa traseira, muito top. X-Zona marrom, tetão interna caramelo. Mais exclusiva que essa, me chama. Kitzão, brabo, brabo demais. Essa Audi também, não tem o que falar. Olha só, vou dar um close aqui na... Olha essa frente, gradezona colmeia, também tá montada nas rodona Hot Form, corzona exclusiva. E essa aí é a rapaziada lá de Sampa, vieram até aqui pra representar também. Golfzão brabo, os dois GTI aí, ó, um mais lindo que o outro. Um mais lindo que o outro, literalmente. Olha aí. Frentezona do GTI é muito brabo. Rapaziada representando. Essa frente aqui, olha só. Queria dar um close. Que carro, meus amigos. Passatona também, corzona exclusiva, marrom, rodona da Volvo, tetão. Você tá doido? Quanto carro massa. E esse aqui representou, eu não vou lembrar direito qual é a cidade dele. Deixa eu ver se tem na placa. Ele é de Santarém, lá no Pará, olha só. E colou no evento. Veio com a carretinha e com o golzão na rodagem, dois pneuzão de step. Trouxe a som, o sonzeira lá atrás junto. Olha aí. Foi, olha, cara, se eu não me engano, uma semana de rodagem para chegar no evento. Mas tá aí, ó. Colou no evento.
e top demais, golzão muito bem montado. Isso é pra mostrar como, cara, não tem fronteira. Carro baixo não tem fronteira. Lá do Pará, já pensou, galera? O cara veio lá do Pará pra colar no evento aqui com a galera. Top, muito top mesmo. E eu ainda vou realizar esse sonho, vou conhecer muito lugar no Brasil ainda também, através desse carro baixo, visitar a galera, conhecer novos projetos. E é isso aí, aqui a frase já, não deixa mentir, olha só. Carro baixo não é crime, é uma paixão. É uma paixão aí que só quem gosta, quem participa, entende do que a gente tá falando. Saverona G6, cabine dupla, top demais e representou o adesivão aí, da hora. Olha só, acabou de receber a premiação lá, carro destaque do evento, tá aí na rodagem. Do Rio de Janeiro, diretamente para Santa Catarina. Blazer Zona, nas 22:00. Top, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Quem ainda não é inscrito, já se inscreve. Deixa aquele like pesado para fortalecer o canal. E partiu!